Salve raça, Cosiqueira aí na área, trazendo mais um vídeo pro canal. E galera, o vídeo de hoje é o seguinte, eu levei a minha moto para fazer a revisão de 12.000 km, que a moto tá na garantia, né? Aí levei a moto lá para fazer a revisão de 12.000 km, só que eu vou estar indo lá de novo, porque a moto ela veio com um barulho estranho na frente, que antes não fazia, tá ligado? Então assim, eu vou estar levando a moto lá, na Honda, pra pedir pra eles dar uma olhada, pra ver se eles falam alguma coisa sobre esse barulho, se é normal e tal. Porque acredito eu que não é normal, porque eu sei que eles me falaram que na revisão de 12.000 km, tem que desmontar toda a moto, né? Porque eles fazem uma revisão geral, que é o que a Honda pede, para não perder a garantia. Levei lá na Honda, desmontaram a moto e tal. Aí na hora que me entregaram a moto, eu percebi que ela tá fazendo um barulhinho na frente. Esse barulho não era normal. Quando eu peguei a moto zero, o barulho não fazia a moto não fazia esse barulho, entendeu? Então a gente vai estar levando a moto lá pra, pra ver se eles falam alguma coisa pra mim sobre esse barulho, se é normal ou não, se tem que apertar alguma coisa e tal, porque o barulho parece ser aqui na caixa da direção, tá ligado? Quando eu aperto aqui a suspensão, tipo, quando eu forço a suspensão ali pra baixo, ela faz um barulho que não fazia, entendeu? Não fazia esse barulho. Então a gente vai estar indo lá na Honda, vamos ver o que eles vão falar pra nós. E é isso aí, acompanha aí no vídeo e até a próxima. Bora lá! Bora lá na Honda. A Honda que eu vou, tipo, aqui na cidade onde eu moro não tem. Aí pra aonde tem a Honda é uns 40 km. Então daqui umas 30 minutos, daqui um tempinho, a gente já chega lá. Vai sair é nós. Abriu, nós passa. Parando o trânsito. Mano, aconteceu alguma coisa, só pode. Em obra eles não estão, não é possível. Aqui onde eu moro, nesse trecho, é difícil acontecer disso. De tá andando devagar. E mano, é até lá na frente. Vai muito lá pra frente ainda esse trecho. Esse tráfego assim devagar. Só tomar cuidado aqui. Parou, não. Tem que ficar esperto, porque eles podem parar do nada, tá ligado? Então tem que ficar bem esperto.
podem parar do nada aqui, mano, ó. Tá vendo? Vou andar aqui, que daí aqui eu consigo ver o que tem na minha frente. Estão em obra? Não, acho que não é aqui não. Então é que eles param do nada? Tem que ficar esperto aí nessas paradas aí. A pessoa vai conversando, vai olhando pro lado, mexendo no rádio, quando vê, bum! Ficar esperto. Aqui parou. Do outro lado eles estão em obra. Vou fazer obra de dia, né, mano? Olha aqui, meu querido. Cara, olha onde vai esse tráfego, mano. Bem lá pra frente ainda. Porra, que naba. É pra mim ter saído mais cedo. Saindo quase 3 horas já. Era pra mim ter saído 1h30, 2 horas. Acho que era só aquele trechinho ali mesmo. Então bora, raça. Chegando lá na Honda, eu filmo mais pra vocês. Salve, raça. Já estamos chegando aqui na Honda. Acho que é logo ali na frente. É aqui, ó. Vamos ver o que eles vão falar, né? E já volto aí com vocês na sequência. Já volto. Mano, a moto tá normal. Não tem o que falar não. Mas tipo, quando eu peguei a moto, mano, ali da revisão, tipo, quando eu ia andar com a moto, sempre quando eu freava, ela fazia um barulho meio estranho, tá ligado? Tipo um barulho no plástico pegando a carenagem, alguma coisa do tipo, tá ligado?
Mas tipo ali assim, levei ali na Honda, tipo, tentei mostrar o barulho ali pra eles e tipo, sumiu, tá ligado? O barulho. Isso que é a naba. Barulho tipo que tinha simplesmente sumiu. Aí vai saber, né? Vai entender agora. Filho, tá bom. Pelo menos viemos ali, tiramos uma conclusão do que poderia ser do barulho. E a moto tá normal. Isso que importa. Se a moto tá normal, tá tudo certo. É isso que importa. Só bora, né? Passar pelo trilho. Pra esse lado aqui é melhor, tá ligado? Tem mais quebra-mola, mas tem pouco trânsito. Vamos ver se não veio o trilho. Não. Se não veio o trilho, se não veio o trem, né? Se não veio o trilho. Tem uma árvore. Ah, os caras estão de patrola aqui, ó. Só bora, vamos voltar. A favor do vento é outra coisa, né? É isso aí, raça. Vou finalizar o vídeo por aqui. Se inscreve no canal, deixa o like. E até o próximo vídeo. Fui!